jogador fazendo. Bastante bonito de ver, rapaz. Então, assim, eu acho que a gente tá no caminho bom, tá numa crescente aí bacana. E a rapaziada aí, todos nós, vai dar aí uma resposta positiva pra gente seguir aí o campeonato. Valeu? Boa! 3 pontos, rapaziada, 3 pontos. Vamos chegar. Fala, torcida atleticana, tô aqui. Hoje foi por vocês. Vocês não estavam aqui presentes, mas não faltou vontade, raça e dedicação para conseguir uma vitória no último minuto e sair com os 3 pontos. Um grande abraço, vamos juntos, que quinta tem uma decisão importantíssima com o Atlético. Tamo junto. Então, parabéns pela vitória. Manteve a gente na liderança, importante. Uniu mais a gente. Eu acho que nós vamos levar para os que não vieram pro jogo essa união em TV aqui hoje. E o banco brigando, o banco lutando, para a gente, quinta-feira, conseguir a nossa classificação e seguir firme. Bora!